Tá, agora a gente tá gritando isso quando puxou. Ok. Isso é o do Belen, que eu não sei, não sabe. De guerra, pra dar sorte. Eu gostei. Então sai imitar. Eu tô de boa. Tem Bone Armor lá na frente, Caos. Quebrou, valeu. Beautiful. Volta aí, mano. O cara tá só foda da casinha. Já tem AD. Vocês conseguem chocar esse AD seus aí? Sem clivar de preferência? Só 5? Eu não consigo clivar. Eu só consigo clivar. Ah, não. Você vê, né? Olha o Cris aí, 30%. Morreram. Não, quem sim, eles morrem juntinhos, esses vagabundos. Na próxima, qualquer vez. Tá tudo bem, mano. Uhum. Eu vou apanhar mais ou menos. Dá nada, não. Vem cá, ajuda mais os netos, por favor. Beleza. É porque eles já estão com um bone coisa, então, tipo. Era antes mesmo que eu devia ter juntado e não juntei. Cãibra. Ai, que dia. Galera, já fica esperto aí que vai ter Dorito em 5, tá? Quem tá mais pro meio da sala aí, fica esperto. Dorito. Não vai sem você. Tô longe dela. Nossa, tio, mano. Tio. Eu escrevo aqui, peraí. Nossa, ô caixa. Avisa quando você for atravessar assim. Caralho. Tudo vai em mim, velho. O cara me joga pra longe e fala assim, agora eu Dorito, velho. Tem bone cage, VK? Não. Agora vai demorar. Demora aspas, né? Ô, Dorito em mim de novo. Não foge. Eu tô do seu lado, você fugiu. Ai. Não você, a pessoa que tava mirada do outro lado lá, velho. Tipo, eu sei que tem que ir pro verde, mas se por acaso a pessoa... Sai daí, velho. Eu acho que vai ter AD. Aí, AD agora. Tem coisa ainda? Não mata esses AD aqui, não. Segura os AD. E, gente, prioriza hard esses bichos aqui pra poder aproveitar o Dorito de lá. O Dorito não, o trem. Sabe o que eu tô falando? Nossa! Cara, só tem um vivo, não mata. Esse cara já falou pra não matar, hein? Aí, bone cage. Vai. Para de bater e quebra o bone cage, bone arm. Para de bater e quebra o bone arm. Quebra. Ô, a galera aqui de fora, mata os AD, gente. Pode matar, mano. Vou matar agora. Tô tentando. Só pega esses bichos. Começou. Me cura, por favor, aqui dentro. Muito obrigado. Dá pra passar? Vai dar pra passar. Transita esse boss rápido. Foco em Engine of Souls. Tô indo lá pro meio, vem cá, verde. Espira no cadão. Espira em mim, tira. Gente, saca aqui. Já foi, tá um turno. Beleza. Espiritual estaca. Eu tô, vou entrar no mundo de novo. Mentira. Engine of Souls. Pode dar o coisa, Kratos. Tá. Rápido já, estaca aí. É. Ainda bem assim. Taca comigo. Vou dar BR Zen não. Não posso. Vai dar BR Zen? Tá. Não. O Cris está com o negócio ali.
que sacrifice. Eu vou tentar aqui. Beleza. Só mata em Engineer Souls, gente. E estaca aqui. Vocês têm que sacar Lorente. Eu tô tentando chegar aí. Aí já foi. Por aí, Toshin. Já tá ontem. Prontei. O Kenjin tá morto. Kenjin tá morto. Algum healer sai, um healer sai. Foi. Não, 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 já foi. Eu vou morrer de novo. Tá, tô DK. Tá, vou taltar. Prioriza você. Ignora o resto. Pronto. Matou o Engine. Agora quantos berrados? Agora é só essa dancinha. Exato. É sua vez agora, eu acho que não dá. Sim, tá comigo já. Espiritual dentro. Então, tô DK. Tá comigo. Saiu. Aqui eu vou fazer sozinho. Divide, vai, afasta aí que eu faço sozinho. Agora eu vou precisar de vocês comigo. Eu sozinho. Não, só mata boys. Aí. Todo mundo pra frente ali, eu sozinho, das caras. Opa! Yes, acabou a quest! Yes, é isso que eu queria. Não, meu mexe. Gostou do vídeo? Então clica aqui embaixo pra você entrar no Patreon e apoiar a gente pra continuar fazendo esse conteúdo que amamos fazer pra vocês. Não se esqueçam também de ver nossos outros vídeos aqui em cima. E se você gostou mesmo, dá o seu joinha. E não se esquece de se inscrever aqui embaixo. Se você não se inscrever, você não vai ver mais esta joaninha.